É criança, pô. A cervical, professor. Passa ele, de cara. Passa ele. Passa ele. Joga essa perna pra lá, Ev, não. Uma vez, pro outro lado. Resposta, um, dois, Evelyn, joga ela pro outro lado, subida ela, Evelyn, boa, tira esse braço daí, tira o braço, não deixa, ei professor, olha a mão, Sai dessa merda!